Sextou! Estamos aqui numa casa sua. Atenção, dona Kelly Martins, para o novo cenário do TVC agora. A partir de segunda-feira aqui, tá? É, ué. É. Recebe os convidados, chama, a casa é sua. Coloca uns petiscos aqui. Coloca algumas coisinhas aqui. Entendeu? Um cafezinho. Pois é. Um cappuccino. Aí, de vez em quando, a gente dá uma passeada pelo estúdio. É, também acho. Eu acho justo. Obrigado, Kelly. Ela tá aqui, ó. Não tô sabendo de nada, não, viu? Tá sim. Olha, numa casa sua de hoje, gente, uma matéria super especial. O Dia das Mães está chegando. E a mamãe não precisa apenas de presente, não, viu? Ela precisa de cuidados, de carinho e também de praticidade para o dia a dia. Por isso, a Casa é Sua de hoje, né, traz uma matéria muito importante para ajudar a vida das futuras e atuais mamães. Durante a gestação, além das mudanças físicas, a quantidade de hormônio traz muita diferença para a mamãe. Com o passar dos meses, a barriguinha cresce, as roupas começam a não servir mais, o início do pós-parto é um pouco complicado, mas hoje algumas dificuldades dá para amenizar bastante com acessórios que ajudam o dia a dia ser mais prático. Bom, e para falar exatamente sobre este assunto, eu estou aqui com a Andressa Junqueira. Ela que é proprietária aqui do Help Mami, um lugar, gente, onde você vai encontrar tudo para o enxoval do seu bebê e também para as mamães, não é mesmo, Andressa? É verdade. A Help Mami, ela é uma loja realmente pensada para as mamães nesse momento, né? As mamães normalmente pensam muito no bebê, mas aqui na Help Mami a gente pensa também na mamãe. E o nosso foco aqui, ele é o conforto, é o dia a dia, é a praticidade, que é tudo que uma mãe precisa. Ô Andressa, olha, a gente separou umas coisas aqui, na verdade, umas peças muito maravilhosas para mostrar para você, mamãe ou futura mamãe, né? E aqui na Help, elas encontram tudo. Encontram tudo. Inclusive, as roupas que nós oferecemos aqui, elas são pensadas tanto para a mamãe gestar, quanto também amamentar. A gente estava conversando aqui nos bastidores e eu falei para ela assim, essa peça eu não sou mãe, super usaria. Porque eu tenho certeza que você que é mãe ou vai ser mãe, fala assim, ah, mas eu não posso gastar muito porque depois eu não vou usar, né, Andressa? Mas aqui, gente, tem peças maravilhosas, muito chique, que você pode ir em qualquer lugar. E depois que o seu neném já estiver grande, mesmo se você vai ter outro filho ou não, você consegue usando esses looks aí. Então a gente separou exatamente isso. Vamos mostrar? Vamos lá. Olha, quero começar aqui com esse macacão, por favor, Andressa. Bom, esse macacão é uma peça bem moderna, tá? É um estilo pantacourt, bem moderno. Gente, o tecido, a gente tem muito cuidado com os tecidos aqui, tá? Então é um tecido leve, um tecido super usual. A mamãe vai usar gestante e olha só esse detalhe. O bebê nasceu, ele tem a abertura para amamentar. A mamãe consegue amamentar com essa peça. Uma peça super usual para toda ocasião. Sim, é o que eu tava falando. Qualquer ocasião, gente. Desde o mais básico até o mais chique, viu? Agora também tem as básicas. Falando em básico, temos as básicas. Aquela que não pode faltar no guarda-roupa, né? É verdade. Quem não gosta de uma camiseta, uma t-shirt, alguma coisa assim? Nós temos as básicas. Com esse detalhe super importante para a mamãe que está amamentando. Tá vendo? Ela tem abertura para amamentar. Mamães, isso faz uma diferença no nosso dia a dia. Completamente. Esse é só um dos modelos. Você viu aqui que tem uma variedade enorme para as mamães. Tem muita variedade aqui, gente. E agora, peças íntimas. A gente sabe que faz toda a diferença, principalmente no conforto, né? Demais. Desde a mamãe que está gestando, normalmente ela está gestando, ela esquece de um detalhe, a calcinha. E a calcinha para gestante, quando ela tem aquela modelagem anatômica adequada, a mamãe vai perceber uma diferença positiva usando uma peça dessa. A gente separou uma das peças aqui, que é essa peça que ela pega a barriga toda, então a barriga ela fica envolvida aqui e ela tem uma sustentação também. Então esse é um dos modelos que a gente também indica muito para as mamães gestantes. E aquela cor, gente, que você pode usar com uma roupa mais clara, que já sabe, né? Não aparece. Mãe. Comida de mãe. E agora, olha esse sutiã. Eu cheguei aqui falando para a Andressa que eu já olhei isso aqui, ó.
Porque hoje em dia a gente não quer mais aquela coisa que aperta, né? A gente quer aquele conforto. E além de quem tá amamentando, né? Ele tira aqui, né, Andressa? Sim, ele abre aqui, olha, é abertura total. E esse bojo, ele não deforma. Você pode apertar ele aqui, olha. É um bojo super confortável, porque conforto é o que a mãe precisa. Principalmente a mamãe que está amamentando, tá? E a gente tem várias peças que oferecem esse conforto que a mãe precisa. E aí ela tava me mostrando aqui nos bastidores todos os acessórios para vocês, mamães. E olha isso aqui, gente. A gente sabe que o início, né, da amamentação é muito doloroso, né? O peito não tá acostumado. E fala pra gente, Andressa, pra que que serve isso aqui? Essas são as famosas rosquinhas, indicada aí por médicos, postura de amamentação, que serve para colocar dentro ali do sutiã, para que o bico do seio não encoste, não tenha atrito, né, com a roupa, com o sutiã, com a peça. Então ele é uma proteção aí para o mamilo da mãe, para o bico do peito. Antes de falar da almofada de amamentação, eu quero que você fale exatamente com as palavras que a gente estava conversando aqui sobre esta bolsa maravilhosa. Normalmente a mãe vai escolher a bolsa e a bolsa do bebê, gente, prestem bem atenção quando for escolher a bolsa, porque se torna a bolsa da mamãe, pelo menos aí no primeiro ano do bebê. Você vai sair, vai no médico, mesmo indo passear, essa vai ser sua bolsa. Aqui nós temos esses modelos bem modernos, que eu acho super bacana, e elas têm revestimento térmico, tá? Todos nesses modelos que você viu com revestimento térmico. E ela é super, sabe, combina com qualquer momento ali. Menino ou menina. É que a gente brincou antes que depois que o neném crescer, como são térmicas, você pode carregar as latinhas de cerveja. Tá vendo? Se é que você, mãe, nos entende. Maravilhosa, gente. Adorei. E agora sim a gente tem que falar das almofadas, que faz toda a diferença no apoio na hora da amamentação, né? Sim. Essa almofada, ela é um apoio para amamentar, né? A ideia dela é deixar o braço da mãe mais livre possível do peso ali, porque é uma atividade que ela vai fazer constantemente. Então, na hora de escolher sua almofada, observe se elas são peças estruturadas. A gente tem muito cuidado com os nossos produtos. O que a gente vai entregar para as famílias, antes a gente faz aqui, é um pente fino, é tudo muito escolhido a dedo, com muito cuidado. Então, a gente presta atenção em cada detalhe. Vai escolher sua almofada? Vem até a loja, experimente sua almofada também. Isso é importante. Claro. Saber se vai ficar bacana, se vai ficar legal você se movimentar. Aprenda a usar, não sabe. O bacana da Ergonoma é que a gente ainda ensina você a usar, para você usar muito mesmo. Que a gente gosta de vender coisas que você vai usar bastante. Então essa daqui é um apoio bem bacana. Né? Vale a pena ter no enxoval da mamãe. É isso mesmo. Então, muito obrigada a todas as mamães que estão aí, ó, sentadinhas, conferindo todas as peças, todas as ideias, que tem coisas, eu mesmo, tá? Vou te falar, eu não sou mãe ainda, mas esse daqui eu não sabia e eu achei o máximo. E às vezes não dá tempo da gente mostrar tudo aqui também, né, Andressa? Então, vem pra cá e vem conferir. Andressa, muito obrigada. Eu que agradeço. Mais uma vez, muito obrigada, ó. Beijo pra vocês e até a próxima.